E aí galera, beleza? Isso aqui é um Golf GTI 2.0 20 válvulas, tá? Ano 2001. Tá roncando o rolamento da roda traseira. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Vai lá, Joel, gira aí. Olha o barulho. Vendo, ó? Olha que barulho feio. Isso aí é o ronco do rolamento, o rolamento estourado. Isso aqui a gente já troca o cubo completo. Cubo completo. Já vem já. Cubo completinho com rolamento. Com a furação dos parafusos que prende a roda. E aí fica zerado. Beleza? É isso aí, olha lá. Golfeira. Olha o motorzão do bicho aí. Gol GTI 20 válvula. Mesmo motor da Audi 20 válvula aí, praticamente, quase igual. É isso aí. Cadu da Cadu Auto Center. Deixa aquele like lá, compartilha meus vídeos. E ajuda o Cadu aí, que eu agradeço de coração, beleza? Abraço. Tá com Deus. Nem ronca, hein? Abraço!